Meu nome é Jorge Noda, não é? E hoje vamos então meditar sobre esse assunto. Nós temos o texto de Filipenses, capítulo 3, versículos 8 a 11, e diz assim: Sim, deveras considero tudo como perda, por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, por amor do qual perdi todas as coisas e as considero como refugo, para ganhar a Cristo e ser achado nele, não tendo justiça própria que procede de lei, senão a que é mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus, baseada na fé, para o conhecer e o poder da sua ressurreição e a comunhão dos seus sofrimentos, conformando-me com ele na sua morte, para de algum modo alcançar a ressurreição dentre os mortos. Nós vamos orar, né, suplicar a bênção de Deus. Pai, obrigado por estas palavras tão importantes, tão significativas. Vem falar no nosso coração. Vem trazer maior luz aos olhos do nosso coração, para que essas palavras nos levem, ó Deus, a buscar conhecer mais a Cristo de forma pessoal. Nós te pedimos, ó Deus, em nome de Jesus. Amém. Interessante, o apóstolo Paulo, quando escreveu essas palavras, ele estava preso. Havia uma possibilidade dele ser executado. Os irmãos da igreja de Filipos estavam preocupados e, por isso, mensageiros estavam levando a mensagem, né, para atualizar as pessoas a respeito da situação dele. Quando nós lemos a carta, a gente percebe que havia essa possibilidade dele ser executado, mas também havia a possibilidade dele ser solto, né? E depois na história nós sabemos que essa prisão aqui não foi aquela prisão que o levou à execução. Isso aconteceu um tempo mais tarde. De qualquer forma, aquelas pessoas ficaram muito preocupadas, né? Primeiro, porque o apóstolo Paulo estava preso. Segundo, a questão é: e o evangelho? E quem vai pregar o evangelho? E Paulo mostrou, né, de que a prisão dele contribuiu para a pregação do evangelho. Tanto que os soldados que estavam lá com ele ouviram o evangelho, e também os irmãos de Filipos, eles se sentiram mais encorajados a proclamar o evangelho. Porque depois de tudo, o evangelho é a palavra de Deus e vai continuar avançando. Jesus mesmo disse: edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Por isso o apóstolo Paulo diz que nós devemos nos alegrar, mesmo nessas circunstâncias mais adversas, né? No caso daqueles irmãos, né, que viram essa situação, né, do apóstolo Paulo sendo preso e talvez até mesmo com possibilidade de ser executado. Mas a mensagem do apóstolo Paulo é: se alegrem com isso. Tenho certeza que Deus vai completar aquilo que ele iniciou, aquele que começou a boa obra, há de completar até o dia de Cristo. E ao mesmo tempo se unem, lutem pela causa do Evangelho. E não se deixem levar pelos conflitos interiores. Pelo contrário, que vocês possam lembrar do exemplo de Cristo, aquele que deixou a sua glória e veio habitar entre nós, assumiu a forma de servo e morreu na cruz em nosso lugar, ressuscitou dos mortos, Deus o exaltou sobremaneira. E nós estamos aguardando aquele dia que todo joelho se dobrará, toda língua confessará que Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. O apóstolo Paulo agradece por aqueles irmãos que estavam colaborando com ele, principalmente Timóteo e Epafrodito, que demonstraram zelo e dedicação pelo Evangelho e também pelo apóstolo Paulo. Ao mesmo tempo, Paulo diz assim: olha, se alegrem no Senhor, não se deixem levar pelas circunstâncias. E como nós precisamos constantemente lembrar disso, que a nossa alegria não depende das circunstâncias. A nossa alegria depende do Senhor que está conosco todos os dias e que Ele vai completar a obra que Ele iniciou. Agora, ao mesmo tempo, Ele também diz: olha, agora tomem cuidado. Tomem cuidado com os falsos mestres. E é interessante que no versículo 2 do capítulo 3, ele diz três vezes: acautelai-vos, acautelai-vos, acautelai-vos. Quando existe essa repetição, é para dizer: isso é uma questão muito séria. Jesus disse que surgiriam falsos profetas, Paulo disse que surgiriam lobos vorazes. Através da história da igreja tem surgido pessoas que têm ensinado outro evangelho, que não o evangelho de Cristo. Então nós precisamos estar alertas. E naquele momento o problema era de pessoas que estavam dizendo: se você quiser ser salvo, você precisa guardar as tradições judaicas, as cerimônias, os dias, a circuncisão. Se você não fizer isso, você não pode ser salvo. E sempre que aparece alguém dizendo assim, né, que você precisa fazer isso ou fazer aquilo para ser salvo, algum tipo de cerimônia, algum tipo de costume, tradição, tome cuidado. Porque, na verdade, o apóstolo Paulo diz claramente que a salvação é pela fé em Jesus. E Paulo estava dizendo: vocês se orgulham de ser judeus e tudo mais, eu mesmo
tenho todo o direito de dizer, né, que se fosse pelo esforço humano, eu seria o principal, porque eu fui circuncidado, eu sou da linhagem de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu de hebreus, fariseus quanto à lei, quanto ao zelo perseguidor da igreja, quanto à justiça que é na lei irrepreensível. Se havia alguém que poderia confiar na carne, que poderia achar que através das práticas religiosas isso constituiria um mérito que Deus iria considerar e a partir daí conceder a salvação, a pessoa era Paulo. Mas veja o que ele diz: mas eu considerei tudo isso como perda, porque a minha confiança não está no fato de eu ser descendente de judeus, ou ser circuncidado, ou ser descendente da tribo de Benjamim, ou ser fariseu. A minha confiança não está nisso. A minha confiança está em Cristo. E por isso que ele diz: o que era para mim lucro, houve uma época que ele se gloriava disso. Ele achava que estava num patamar muito elevado. Mas uma coisa que nós precisamos lembrar é que quem compreende o Evangelho jamais vai se gloriar das coisas que faz, dos seus feitos e tudo mais. Pelo contrário, o apóstolo Paulo diz lá em Romanos: onde é que está, onde é que está o orgulho? Quando nós descobrimos que é pela fé, é pela graça, não existe razão para nos orgulharmos. E aqui Paulo diz: eu considero tudo como perda por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor. E aqui eu gostaria de enfatizar algo tremendamente importante. Nós devemos lembrar que o cristianismo, em primeiro lugar, não é uma questão de dogmas, tradições, cerimônias. Ainda que as verdades de Deus, elas são fundamentais, e é através da verdade do Evangelho que nós somos salvos. Mas nós precisamos lembrar que estas verdades nos levam a uma experiência pessoal com Cristo. E Jesus mesmo disse: se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Uma pessoa não é cristã porque frequenta a igreja, porque tem sua carteirinha de membro, porque canta no coral, porque participa das atividades da igreja. Uma pessoa é cristã quando ela teve um encontro pessoal com Cristo, a sua vida foi transformada, ela foi levada a um profundo arrependimento dos seus pecados e se viu debaixo da ameaça do juízo, da ira de Deus, mas colocou toda a sua confiança em Cristo como seu Senhor e seu Salvador. E é por isso que o apóstolo Paulo aqui ele mostra que uma coisa é você ter toda essa herança religiosa dos judeus, mas outra coisa é conhecer a Cristo. E conhecer a Cristo não é simplesmente acreditar que ele existiu há 2000 anos atrás, mas significa experimentar a sua presença do Cristo vivo, que ressuscitou dos mortos e depois de 2000 anos está à direita de Deus e pelo Espírito Santo manifesta a sua presença em nós. Ser cristão é cultivar um relacionamento pessoal com Cristo, é experimentar a realidade da sua presença, da sua graça, do seu poder. O apóstolo Paulo disse: para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Esse conhecimento, ele é sublime, porque além de todas a sabedoria humana e as religiões e tudo mais, não existe algo mais profundo, mais transformador, mais maravilhoso do que o conhecimento de Cristo. É interessante a expressão sublimidade, porque nós não estamos acostumados a usar esse tipo de expressão. Conhecer a Cristo é algo sublime, é algo transcendente, é algo maravilhoso, porque nós estamos falando que nós, pecadores redimidos, nós temos um relacionamento pessoal com o Senhor. Ele disse: eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Ele veio fazer morada em nós através do Espírito Santo. O apóstolo Paulo diz: Cristo em vós, a esperança da glória. Se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que tudo se fez novo. Ser cristão é experimentar a presença de Cristo ressurreto em nossas vidas, é cultivar um relacionamento pessoal com Ele, é experimentar a sua presença, o seu poder, o seu amor. Isso significa ser cristão. Por isso ele diz: para mim, tudo aquilo que eu valorizava, eu considero como perda. Por quê? Porque agora eu conheço a Cristo. Isso sim é precioso. Cristo me dá uma alegria indizível e cheia de glória. E conhecer a Cristo é algo que transcende tudo mais nessa vida. E é por isso que ele diz: por amor do qual perdi todas as coisas, porque Cristo é o meu Senhor. Você pode dizer que Cristo é o seu Senhor? Nós não precisamos esperar o fim da história e a volta de Jesus para reconhecer, perdão, que Cristo é o Senhor. Ele é o meu Senhor, ele se entregou a si mesmo por mim. O apóstolo Paulo diz: ele me amou e a si mesmo se entregou por mim. Quando nós temos esse tipo de percepção,
Não é o Cristo de 2000 anos atrás, mas é o Cristo vivo, presente, que está conosco. Essa experiência do apóstolo Paulo é que dá a ele condições dele dizer, por amor do qual perdi todas as coisas e as considero como refúgio. A palavra refúgio aqui é uma palavra bem interessante, né? Porque ela se refere àquilo que os animais deixam quando vão andando, né? Aí pela rua, né? Os dejetos, né? E Paulo estava dizendo, houve uma época em que eu considerava todas essas coisas muito importantes para mim. Mas quando eu conheci a Cristo, eu descobri que isso não passa de refúgio. O que realmente é importante é conhecer a Cristo. Para ele, ganhar a Cristo significa não somente a experiência do novo nascimento, mas a presença real e transformadora de Cristo na sua vida, e que isso vai gerando nele uma verdadeira transformação. E quando ele diz ser achado nele, é uma expressão muito importante, porque ser achado em Cristo é como que nós mergulhamos na pessoa de Cristo, nós somos envoltos pela pessoa de Cristo, nós estamos na sua presença. E observe que nós não desfrutamos dessa presença por causa da nossa religiosidade, das nossas tradições, dos nossos rituais, dos nossos méritos. Nós desfrutamos disso porque a justiça, a nossa justiça, não é uma justiça própria. Não é uma justiça que procede da lei, não é uma justiça que procede da guarda dos mandamentos. A justiça que nós temos é mediante a fé em Cristo. Quando nós cremos nele, nós descobrimos que os nossos pecados foram perdoados, que a nossa dívida foi cancelada, que aquilo que era contra nós foi cravado na cruz e que agora nós temos acesso à presença de Deus, que através da justiça de Cristo, não somente os nossos pecados foram perdoados, mas também a justiça de Cristo foi depositada em nossa conta e agora nós somos considerados justos na presença de Deus. Não por causa da nossa justiça própria, mas por causa da justiça perfeita de Cristo. E é por isso que a Bíblia diz que por Cristo nós temos acesso ao Pai pelo Espírito Santo. Nós temos acesso à própria presença da sala do trono de Deus, porque Cristo é a nossa justiça, porque Ele é o nosso mediador, Ele é o nosso sumo sacerdote. É através do seu sacrifício que nós temos acesso à presença de Deus. Não somente isso, nós podemos chamar Deus de Pai, porque fomos adotados como filhos. Nós recebemos o Espírito de adoção que clama Abba Pai. A justiça que é pela fé em Jesus, essa justiça procede de Deus, não procede de nós. E é uma coisa tão triste quando pessoas acham que cristianismo significa você fazer certas coisas para acumular méritos, para entrar na presença de Deus. As boas obras, elas são importantes, mas elas não são a causa da nossa salvação, elas são consequência. Quando nós somos salvos, nós somos criados em Cristo Jesus para boas obras. Mas qualquer pessoa que pensa que está indo para a eternidade na base da balança, sabe? Ah, eu fiz uma coisa boa, isso aqui está pesando desse lado. Eu fiz uma coisa má, está pesando do outro lado. Ah, quando chegar o final, Deus vai ver de que lado está pesando mais e Ele vai ver se eu mereço ou não entrar no céu. Não é isso. A mensagem do Evangelho não é a mensagem da balança. A mensagem do Evangelho é que um pecado só seria suficiente para nos condenar. Mas Cristo perdoa a multidão dos nossos pecados. Ele cancelou a nossa dívida. Ele pagou o preço que nós não podíamos pagar. E esta é a única base que nós temos de segurança, que nós estaremos com Ele para sempre. É por isso que o apóstolo Paulo pode dizer lá em Romanos capítulo 8, nada pode nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. E por isso ele diz aqui, essa fé é baseada na fé. E é por isso que eu quero conhecê-lo. E conhecer, como nós vimos, é muito mais do que ter noções a respeito de Cristo. Significa cultivar um relacionamento pessoal com Ele. Isso significa que nós vamos desenvolver em nossa vida um relacionamento pessoal. Sabe, nós vamos andar com Cristo. O apóstolo Paulo disse em Colossenses, andai nele. E aqui eu creio que nós temos algo tão importante para nós, porque hoje em dia é uma confusão. Algumas pessoas acham que ser cristão é simplesmente ir lá, frequentar o culto, cantar uma mensagem, ouvir as coisas, mas o fato é
que nós... só um minutinho. O fato é que nós, quando nascemos de novo, nós cultivamos um relacionamento pessoal com o Senhor. É uma realidade. Por isso, se existe algo que nós devemos buscar em nossa vida cristã, é conhecer a Cristo. Não somente conhecer a respeito de Cristo, mas cultivar um relacionamento pessoal com Ele. E Ele diz aqui, eu quero conhecer a Cristo e o poder da sua ressurreição. Sabe, a experiência cristã é uma experiência do poder de Deus. Quando nós nascemos de novo, nós somos transportados das trevas para a luz. Isso é o poder de Deus. O mesmo poder que levantou a Jesus entre os mortos é o poder que nos faz nascer de novo. O mesmo poder que levantou a Jesus entre os mortos é o poder que nos faz querer experimentar a sua graça, a sua presença, o seu poder. O mesmo poder que levantou Jesus entre os mortos é aquele que nos reveste de autoridade para proclamar o Evangelho e nos dar experiências dos dons espirituais, que nos santifica e nos faz desejar cada vez mais uma comunhão com o Senhor. É o poder da ressurreição. A Bíblia diz que através de Cristo nós estamos unidos com Ele nos lugares celestiais, acima dos principados e potestades. Significa que, sim, fisicamente nós estamos aqui, mas espiritualmente nós estamos em Cristo. E porque estamos em Cristo, nós estamos assentados com Ele nos lugares celestiais. E nós temos a experiência do poder da ressurreição. É por isso que ser cristão significa experimentar a realidade do seu poder. E ao mesmo tempo aqui ele diz a comunhão dos seus sofrimentos. E aqui uma coisa interessante, porque primeiro ele fala sobre o poder da ressurreição, que nós vamos experimentar, já experimentamos o novo nascimento, estamos experimentando na nossa santificação e a nossa conformidade com Cristo durante a nossa vida, e nós vamos experimentar isso de forma total quando Jesus voltar e vamos receber corpos glorificados, vamos estar com Ele para sempre, não é? E nós vamos experimentar essa realidade. Mas, ao mesmo tempo, ele diz, eu também quero experimentar a comunhão dos seus sofrimentos. E aqui está uma coisa interessante, né? Porque Paulo, mais do que todos os outros apóstolos, sofreu por Cristo. Interessante que Deus mesmo, o Senhor mesmo tinha dito, eu vou mostrar para ele o quanto importa sofrer pelo meu nome. E quando nós olhamos a vida do apóstolo Paulo, nós vemos alguém que durante toda a sua vida, por amor a Cristo, sofreu. Ele foi perseguido, foi rejeitado, foi açoitado, foi apedrejado, passou fome, passou frio, passou por todos os tipos de perigos. Ele dizia, eu trago no corpo as marcas. Foi uma pessoa que, por causa de Cristo, passou por situações extremas de dor, de sofrimento. E é por isso que ele mesmo disse em Atos capítulo 20, verso 24, em nada tenho a vida preciosa para mim mesmo, contanto que eu complete a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus para dar testemunho do Evangelho da graça de Deus. Ele mesmo disse, se alguém quiser viver piedosamente em Cristo Jesus, será perseguido. O que eu posso dizer para você é que se você ama Jesus, se você deseja servir a Ele, se você deseja fazer a sua vontade, existe uma parcela de sofrimento que você vai experimentar por causa de Cristo. Perseguição, rejeição, calúnia, maledicência, ódio dos ímpios. Isso vai acontecer. Na verdade, se isso não acontece, e simplesmente nós caminhamos pela vida sem sofrer por Cristo, isso pode ser um sinal de que nós não pertencemos a Cristo. Porque Jesus mesmo disse, o mundo vos odeia, o mundo jaz do maligno. Qualquer pessoa que ama Cristo, está presente nesse mundo e é leal ao Senhor, mas cedo ou mais tarde vai provocar a ira, a indignação e a perseguição das pessoas que não conhecem o Senhor. Isso é inevitável. Mas o apóstolo Paulo diz, eu quero experimentar a comunhão dos seus sofrimentos. Porque para ele isso era uma forma de conhecer a Cristo também. E não somente isso, mas quando ele diz, conformando-me com ele na sua morte. Porque Jesus disse, se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Quem quiser ganhar a sua vida, perdê-la. Mas quem perder a sua vida por amor de mim e do Evangelho, salva-la. Deus não vai dar a todos nós a honra do martírio.
para muitas pessoas, nós vamos seguir a nossa vida até a velhice e vamos morrer e aguardar a ressurreição dos mortos, vamos estar na presença do Senhor em espírito. Mas para algumas pessoas, Deus reservou até mesmo a glória do martírio. E um deles foi o apóstolo Paulo. Mas o fato é de que Deus nos chama para nos conformar com a morte de Cristo. E nos conformar com a morte de Cristo significa aceitar o preço do discipulado, a renúncia, a dor e o sofrimento porque nós servimos a Cristo. E isso é algo que precisa ser levado muito a sério. Dia após dia nós morremos. Como disse o grande missionário Alexander Henry Martin, aliás, ele disse: eu quero que a minha vida seja como uma vela, que na medida que se consuma, transmita luz àqueles que estão na escuridão. O apóstolo Paulo diz: me gastarei e me deixarei gastar em prol das vossas almas. Às vezes nós pensamos: o que é que eu ganho com isso? Nós ganhamos a alegria de servir ao Senhor e finalmente o galardão. Nós estamos aguardando aquele dia em que Jesus vai olhar nos nossos olhos e vai dizer: venha, amado meu, servo meu, para o reino que eu preparei para você desde a fundação do mundo. Por isso, servir a Cristo significa, sim, muitas vezes, morrer para nós mesmos, para os nossos sonhos, para os nossos projetos, e viver para Cristo, para o reino, para a pregação do Evangelho, para aquilo que Ele quer fazer através de nós, para que, depois de tudo, o final, como ele diz, para que de algum modo possamos alcançar a ressurreição dentre os mortos. Porque o final da história é esse. Está chegando o dia em que Cristo vai voltar. Se nós estivermos vivos, nós seremos transformados e seremos levados à sua presença. E os mortos vão, primeiro os mortos vão ressuscitar, depois nós seremos transformados, estaremos com o Senhor para sempre. Como disse o apóstolo Paulo. Muitas pessoas dizem assim: eu não posso acreditar na ressurreição dos mortos. Eu acredito que depois que a pessoa morre, ela se desintegra e tudo termina ali. O materialista diz isso. Os espíritas dizem assim: não, o corpo ele se desintegra e depois vai haver reencarnações e tudo mais. Mas a Bíblia diz que os homens estão destinados a morrer uma só vez e depois disso vem o juízo de Deus. Jesus nunca ensinou a reencarnação. Quando ele ensinou sobre o novo nascimento, ele não estava falando sobre a reencarnação, ele estava falando sobre uma salvação aqui. Quando nos arrependemos e cremos nele, nós temos essa experiência de uma transformação da vida eterna aqui e agora, não é? Então nós temos esta experiência, não é, da presença de Cristo em nós. Está chegando o dia em que os mortos vão ressuscitar. Há pessoas que dizem: mas como isso pode acontecer? As pessoas, elas são sepultadas, elas desintegram, elas se misturam na terra e os animais devoram, e as chamas devoram, e as bombas fragmentam tudo. Como é que vai haver ressurreição? E o apóstolo Paulo diz claramente que Deus é poderoso. O mesmo Deus que trouxe o universo à existência é o mesmo Deus que está preparando para o final da história a ressurreição dos mortos. E nós estamos caminhando para isso? Então a pergunta é: se nós cremos nessas verdades, como nós vamos viver? Porque se nós dizemos que cremos, mas vivemos uma vida secularizada, para o aqui e agora, buscando os prazeres momentâneos dessa vida, não buscando a presença de Deus, não vivendo a comunhão dos santos na igreja, não vivendo a realidade do Evangelho, pode ser que nós não pertencemos a esse povo que vai participar desse grande dia do encontro com o Senhor. Que Deus nos dê a graça de cultivarmos um verdadeiro relacionamento com o Senhor Jesus, que está vivo. Ele ressuscitou dos mortos e Ele mesmo disse: eu estou com vocês. O apóstolo Paulo diz: eu quero estar com Cristo, que é incomparavelmente melhor. Está chegando o dia, nós não sabemos quando. Enquanto isso não acontece, que nós possamos andar em Cristo, andar na sua presença, na sua dependência, na sua graça, no seu poder, no seu amor, e que através disso sejamos instrumentos em suas mãos. Ser cristão é ter a experiência da sublimidade do conhecimento de Cristo.